Oi, Oi, Ju. Di! Cuida! É, viemos procurar uma fritadeira. Meu sonho! Olha só. A gente viu lá no Carrefour, naquele dia, umas bem pequenininhas. É que a gente encontrou essa daqui. Olha só, ela é bem grandona. Tem uma trava aqui. Olha só que linda. Tá. A gente veio aqui bem rapidinho. Eu vou tirar só um pouquinho. Não vou tirar, não. A gente veio comprar pão e olhamos aqui o preço. Eu acho que vai dar certo. Não sei. Apareci aqui nesse vlog. Eu gravei um pouquinho lá no mercantil, lá no supermercado, a gente olhando, né, sonhando, e deu certo. Deus realiza sonhos. Se você assistiu o vídeo do dia que nós compramos a TV, você vai lembrar que nós comentamos naquele vídeo que nós queríamos comprar uma sanduicheira. Eu até mostrei durante o vlog lá no Carrefour. Aí nós tínhamos a opção comprar. Que foi? Hã? Assisti? Já já eu dou, viu? Tá bom? E a gente tinha a opção de comprar. Que foi? Nescau? Berg, Berg te dá, vai. Berg tenta entender ele aí. Ele tá numa fase que ninguém entende ele. Ele fala, fala, a gente fica tentando decifrar. E esse barulho agora, misericórdia! Parou, vamos lá, rápido. Então, amiga, a gente tinha a opção de comprar a TV mais barata e comprar a sanduicheira. Oh, meu Deus do céu, misericórdia! E naquele dia a gente decidiu comprar a TV, que era o dinheiro que a gente tinha, e deixamos a sanduicheira para comprar no outro mês, né? Que é esse mês. Quando foi? Já passou o barulho, não volta mais não. Quando foi essa semana, a gente foi no supermercado comprar algumas coisas para janta. Acho que foi hambúrguer, pão, foi isso mesmo. E chegamos no supermercado e vimos a sanduicheira, que tava de R$ 60, a menorzinha. Aí, perto desse supermercado, tem outro. O Dani falou assim: Karen, vamos lá no outro, a gente vê se lá também tem ou se lá tá mais barato. Quando nós chegamos no outro supermercado, tinha uma sanduicheira, não é sanduicheira, é um grill maior e o valor melhor. Porque lá no Carrefour tava de 90, de 100, de 89, mais de 100. A sanduicheira pequena. E lá nós encontramos a que nós compramos de R$ 85. Então nós trouxemos, e eu vou hoje compartilhar com você essa alegria. A gente tá reconquistando assim. Às vezes eu me sinto como se eu tivesse casada agora, eu tivesse arrumando minha casa. Porque a gente tá conseguindo conquistar coisas que a gente sempre sonhou, né? Coisas que a gente nem imaginava que ia conseguir tão cedo. E Deus tem abençoado, Deus tem nos prosperado, como eu contei no outro vídeo. Contei o testemunho, contei a história. E o nosso Deus é esse Deus, é o Deus que transforma a situação de extrema pobreza em prosperidade. Eu vou dizer pra você que eu fico. Ah, eu tô sem aliança porque eu tô bem gordinho, preciso emagrecer. E a minha aliança tá apertada, mas tá bem ali, tá tudo bem, tá? Eu tô falando aqui porque depois você podia olhar, né? Tá tudo bem, graças ao meu bom Deus, tá tudo tranquilo. Eu só tirei ontem à noite e esqueci de botar, mas tá tudo bem, a nossa aliança tá aqui dentro. E eu vou emagrecer, eu preciso, mulher. É outro assunto, para outro dia, para outro vídeo. Então, esse é o nosso Deus que nos surpreende. Não canso de agradecer a você que tá aqui. Esse canal, ele foi Deus que nos deu. Ele é bênção na nossa vida. Eu nunca pensei que eu ia
receber algum dinheiro aqui. Nunca foi o meu propósito. Mas o Senhor tem abençoado, né? Porque ele é fiel e ele é pai. E o meu esposo também tem feito a parte dele, tem trabalhado e a gente está conquistando nossas coisinhas. E eu sou muito grata ao Senhor pela sua vida. Muito obrigada por estar aqui. Muito obrigada por assistir os nossos vlogs, por compartilhar com seus amigos, com a sua família. Muito obrigado por tudo. Eu quero um dia poder, sabe, poder. Eu não sei que eu não vou poder, mas assim, eu tenho um desejo de poder presentear você, poder abençoar a sua vida também, assim como eu sou abençoada através da sua vida. Mas eu tenho certeza que o Deus que tá aqui, ele também tá aí. Então, se você tá passando por um momento de prova, confia, amiga. Confia, confia. Entrega assim, tua confiança assim na mão de Deus e aguarda. Só aguarda que tu vai viver assim momentos que tu nunca imaginou. Que é assim que eu me sinto, sabe? Quando eu me deito aqui na minha cama, que faz um barulhão, ó. Quando eu sento, ela faz um barulhão, mas a cama nova vai chegar em nome de Jesus. E eu me deito aqui, eu digo, Senhor, só o Senhor poderia fazer isso por mim. Só Deus poderia fazer o que ele tem feito. Só ele. Então, só viva com alegria o agora, porque amanhã Deus tem surpresas. Não fique ansiosa, não fique preocupada, apenas se alegre, porque Deus prepara até as promoções. Eu tô falando sério, eu sei que alguém, sempre tem alguém que vai falar besteira, que vai julgar, que vai. Mas não tô nem aí pra essa pessoa. Eu tô aqui pra compartilhar a nossa alegria com você, que tá aqui com a gente, que ora por nós e que se alegra com a nossa alegria. Bora conhecer o nosso novo. Não sei como dizer. Nosso novo eletrodoméstico. Bora, cuida! Eu falei um bocado aqui, 4 minutos. Vamos! Então, eu vim aqui pra mesa pra gente abrir a nossa. Não Sanduicheira. é uma sanduicheira, na verdade. É um grill, né? Mas a gente vai Chapa. usar mais ela pra fazer Sanduíche. sanduíche, pra fazer crepe, pra fazer um monte de coisa. Hambúrguer. Um monte de coisa. Eu queria que você visse a cara do Lucas nesse momento. Tô aqui super animada. A gente vai fazer muito pão, muito Queijo. sanduíche. Sanduíche? Vamos agora abrir a caixa! Tirei aqui da caixa, porque faz barulho irritante quando tiro por causa desse Ai, negócio eu aqui. gosto do barulho. Aí, agora a gente vai ver como é que é Ela é tipo um aqui modelo. dentro dela. Vou compartilhar com você assim. Olha só, ela é bem grande. Bem, chega mais perto. Eu achei ela bem grande, né? Foi. Dá Dá pra pra passar usar. três pelo menos, é isso? A gente já fez pão e deu pra fazer Três. três pães aqui nesse espaço grandão. Dá até pra fazer Aí catena. uma coisa interessante que ela tem, ó, é que a sanduicheira normal não faz essa mexida aqui, ó. Tá dando pra ver? Sim. Aí ela tem também uma trava, que é pra fechar, ó. Pode fechar total. Quando a gente coloca aqui, aí tem a trava. Aí Vou depois a tirar gente, aqui pro ó, lateral. tem a travinha. Oh. Daqui. Quando trava não dá pra abrir. Aí uma coisa interessante, tá todo mundo aqui participando do vídeo. Uma coisa interessante também é, como ela é um grill, né? Ela não é uma sanduicheira, ela é o grill. Ela dá pra você assar, dá pra gente assar carne e frango. Então ela tem esse dispensezinho, ó. Passar aí o óleo. Essa gavetinha que sai o óleo, como a Bel tá dizendo. Tipo assim, você assa aqui. Aí cai E o óleo sai o óleo aqui. da própria. Mostra esse buraquinho aqui, ó. Tu mostrou? Ó, tem um lugarzinho aqui, ó, pra descer o E óleo. cai aqui. E cai aqui. E ela tem, assim, um dedinho a mais, diferente da sanduicheira normal, ó. Ela, tipo, Ela é um pouquinho mais grossa. dá pra fazer coisas, tipo, como é que eu posso dizer? Imagina fazer pipoca nisso aí. Não, pipoca não. Ah, isso é minha experiência. Pipoca não. A gente fez, é porque eu não gravei, mas a gente fez tapioca. É, tá E boca. ficou. Tá me filmando agora? Tô. Tá me mostrando? Tá.
A gente filmou tapioca. A gente filmou, não, a gente fez tapioca, não foi, Belinha? Ficou Ficou gostoso. uma delícia a tapioca. Eu botei aqui a massa, aí fechei. Quando eu fizer de novo, eu vou compartilhar. A nossa primeira receita que nós vamos gravar É o vai crepe. ser o crepe, que a gente tem muita vontade de comer crepe. Então, vai ser nos próximos vlogs. Eu vou gravar com a Belinha fazendo crepe na nossa sanduicheira Nosso barra grill. grill, né? Ela é da Útil Eletro. É a mesma marca da nossa pipoqueira. Fica aí, Luiz, fica aí. Tá aparecendo. É, pode ver, pega. É a mesma marca da nossa pipoqueira, que já tem vários anos, tipo, tem uns 3 anos. E Nunca deu ainda problema. nunca deu problema, tá super de boa. Então eu super indico pra você essa marca. Eu até acho que ela é uma marca de Fortaleza, né? Porque o telefone aqui, ó, do atendimento é aqui. É, fica aí. O atendimento é em Fortaleza. Então é melhor, né, pra gente, porque pra comprar uma coisa que é de fora, dá mais trabalho se houver um problema. Mas nós já oramos, pera, com licença. Tu tá com a cabeça dele no meio. Nós já oramos e não vai dar problema, em nome de Jesus. É, senta aqui, senta pra tu ver, senta, senta aqui. E esse foi o nosso vídeo. Abençoado. Espero que você tenha gostado. Se você tem uma dessa, comenta aqui embaixo o que que você faz de receitinha. Se você não conhecia esse modelo, oh meu Deus, os cabelos do menino Arapuá. Dá pra ver a montanha. Deixe o teu comentário. A hashtag desse vídeo, vem lá pro outro lado. Passa ele pra ele dar Vai tchau, ser vai. grilo. Por aí não, vai, desce pelo sofá pra tu vir pela cadeira, vai. A hashtag desse vídeo vai ser. Sanduíche. Grilo. Viu? É difícil. Vai ser. Sanduíche. Crepe, crepe. Crepe. Pronto. Hashtag crepe. Vai pro Vai ser o nosso lado. O próximo Luiz receita. vai aparecer pra dar tchau e beijo. Mostra ele aqui. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o seu E aí, joinha. se inscreve no canal. Descuida, Rubem. Muitos beijos pra você. Espera. E a gente se vê aqui no próximo vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E. Cuida, Tchau. Cuida, cuida. Pega. Não dá pra apertar, não. Tchau. Fala, cuida. Cuida. Tuda. Vai lá. Tchau, tchau. Beijo, beijo, beijo. Aperta.